Blackville City, gon' be heroes for life. They saved the boss's daughter, that was just a sacrifice. She's Atu and Slice, yeah, they about their life. Always keep it real, and you know they hella tight. Biggie the commander with his boss here to conquer. Yeah, they flipped the script and made their empire stronger. Wiping out their ops in the middle of the night. So if you wanna cross them, then you better think twice. Blackville City, you know that's the place to be. And you're getting real glimpses of hidden reality. Your favorite crew is back and they're ready to blow. We got Tag Team and Trinity running the show. Return of the Tag. Return of the Tag. Return of the Tag. You know the Tag Team's back. Return of the Tag. Return of the Tag. Return of the Tag. You know the Tag Team's back. Mas esses negros também, como é que é você? Antes montinho ou o quê? Antes montinho. Então todos já gritaram, como é que é? Antes montinho. Quer ser bailarino ou o quê? Mas esse mambo, pá. Aqui, tá rijo ou não tá rijo? Vamos embora, pá. Olha. Um mês passou desde que os nossos amigos conseguiram salvar o Jackson num plano meio confuso, mas que no final acabou por dar certo. Meia hora encontramos aqui. Base ao barco. Mas nós vamos com o Rafa. Nós vamos com ele. Agora que o Jackson na salve e que o gangue do falecido Payne em Manchester, Blackfield City está em paz. Antimontinho! Antimontinho! Vamos embora, pá! Está rijo ou não está rijo? Pensa que é que eu conquistei a banda com sacrifício? Não foi com sacrifício. Aquilo foi mesmo a lutar, a matar aqueles gajos todos ali. Antimontinho! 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 Não foi assim que eu conquistei aquela banda! Não foi, não foi! Foi combatente ali, vamos embora! Antimontinho! Antimontinho! Mais 10! Antimontinho! Vamos embora, pá! Dá-lhe! Eu tô farto de ir com uma equipa grande, pá. Acho que é fácil. Arranja uma equipa então, acho que eu não vou. Também não sou eu, né? Tens que procurar. É, um gajo procura, mas acho que eu não quero dar um pontapés na bola e ganhar uns milhões. Assim, é quando eu digo que sou de Blackfield City, já sabes, rejeitam logo. Pá, mas se fosse a ti mesmo não desistia. Tens talento, mano. Não, eu não vou desistir, já sabes. Um gajo vai estar sempre naquela guerra, não perca tens fé. Tens de ter fé, já, tens de ter fé, mano. Só isso. Já me viste a faltar treino? Yeah, por acaso é verdade, nunca faltaste um treino. Pelo menos que eu saiba, né? Então, eu não falo treino, mano, que conversa é essa? Yeah, realmente. Pá, só tens mesmo de ter fé, não tem mesmo. É o meu sonho, tenho que estar sério com ele. Continua a procurar, vais encontrar. Yeah, vou portar comigo, vou portar comigo. E Montinho, vamos embora, dá-lhe! 207, 304, 405, 506, 907, 997. 998, 999, vamos embora, Timontinho. Mais um. 1000. Sim, senhora, pá. Vou mudar de posição agora. Epá, vamos ao Timontinho, tá bom então, amanhã mais. Não, amanhã não se desconfie, pô. Foda-se, tenta manter a alma, caralho. Vai te doer, alma, vai te doer tudo. Corpo sarado, tem que ser assim, com sacrifício, che. Ou que este tipo é esse, mas é que ficam sem jeitar. Na hora para limpar o cu está a encravar. Como é que é? Não, porra, assim não. Para ficar tipo Timba. Não lembro os gajos no college, era magro, tipo aqueles gajos do Quênia. Porra, olha como é que eles ficam andando assim. Esse mesmo, estou a te falar. Esse gajo não engano. Dread chega no gym. Dão só tá, começa a pedar logo. Bam, não consegue? Pá. E esquece o gym, isso do gym não é nada, pá. E na hora de pinchar? Quando é pinchar assim, pô. Não sei o que eu te falei, esses imagens. É só publicidade enganosa, é só você sabe. Por isso é que nós somos o quê? Antimonti. Antimonti. Nosso treino é o quê? Antimonti. É isso. Mas também treinar assim, olha o braço como é que tá. Mondengue mesmo assim, vamos conseguir mais. Amanhã vamos lidar mais, calma. Não preocupa. Vamos embora, mocaçule. É tipo desses imagens, treino de ciclo. Coçar, não conseguem, só para. Então, foda-se. Treino de agulha, esquece isso. Não, nós intimidamos, nosso treino intimida. É verdade. Então, é assim. Amanhã mais. Amanhã, cara. Então, Montinho, vamos embora. É isso. É, um gajo já vem. Amanhã, tranquilo, estou. Um gajo já vem. Um gajo agora está sem energia para sair daqui, mas amanhã vai. Olha Saddam, o que é que eu fazia com ela? Saddam é de fechar os olhos e ficar com ela todos os domingos. Só domingos? Dá para ficar o mês todo. Brincar, vim já com ela. Olha, mas é português, está bem? E faças português? Ela também do teu tamanho vai deixar com ela.
e as coisas que estavas a dizer são muito vulgares. Não, eu também não quis dizer assim. Eu sabia que falavas português, só queria meter contigo. Sabias como se nós não nos conhecemos? Ouvi logo por este teu estilo americano que eras português. Americano? Che! Mão branca! Este é o mais perigo, seu irmão! Esse é mentiroso, pensa que um gajo vai treinar amanhã. Amanhã ele vai treinar sozinho. É por isso que o Savimbi morreu, foi por causa dessas palhaçadas aqui, pá. Querem ir toda hora na linha. São esses emocionados. Não. Depois chega outro, pá, acabou. Treinam de 5 horas, hora de combate, nunca tem força. Sempre para cima. Treinar assim, olha o buraco, mas pelo menos isto não é jardo, olha como é que isto está. Que, mas essa cena do time é mesmo verdade? Tu estás a dizer, esse gajo no college era magro. 2 meses depois virou jabaca de homem. Porra, hoje o gajo pequenino, todo jardado, tinha um pescoço e o caralho. Ah, timba. Tem sempre na bola, né? Já, tem que ser, pá, não posso desistir do sonho. Então e tu? DJ, vender roupa, já sabes, o gajo tem que comer por todos os lados. Já sabes. Já, estou a ver que sim, está mesmo ficha. Quem é que 2 meses fica assim? Vem que vi o gajo de discoteca dançar aquela que zumba. Nem consegue, a camisa fica a arrebentar o botão. Pá, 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 pá. A virar é magnífico. Então, os gajos metem jarda, metem jarda com Drambuí, Mega Massa, e caralho. Estou a dizer, mano. Mega Massa com Drambuí. Estou a dizer, mano. Ah, timba, timba. Pá. Mas não é o único. Não. São vários. A gangue deles é grande. É o gangue. E aí, mano, então estás a ir para onde? Vou agora ter com os rapazes. Primeiro vou passar no cubículo para mudar de roupa, né? Uhum. Vou lá para 5 minutos, mas já sabes como é que é. Chego ali com uma birra, fico já ali. Então e tu? Não vai ter com uma garina, estás a ver? Yeah, mas já está complicado, ela está aí com coisas de encontros em sítios fundidos. Cheio, tá cuidado complicado. Com os mamos sinistros, já. Sempre. Eu não aconselho essas cenas, cuidado. Mas já sabes, o gajo está sempre com o olho aberto. Não, vocês estão mesmo bem. Deixei o Frederico lá atrás com uma dama. Ah é? Aquele que chateaste tanto que já nem quer saber o meu nome. Um dia perguntámos, vai, como é que chamas? Claro de ser assim, sou o Fred. Quem sabe um dia até ser o teu Fred, né? Avançadinho, tu, é? Não é todos os dias que vê uma rainha da melanina assim, né? Tem que se aproveitar. Mas diz lá, de onde é que tu és, né? Área aqui ou do meu bem? Quer saber já tudo sobre ti. Ok, nasci em Guiné. Vim para Portugal quando tinha para aí 4 anos. I was on the road. Had to level up, so I was grinding on the low. Teach things, I went in here with my bros. Once the money large, yeah, we're coming for the throne. Stumble for the back on the pay 10 toes. Too much bloodshed, that's his. E estou aqui em Blackpool há 2 anos. 2 anos? E como é que eu nunca te vi aqui? Não sou muito de andar na rua, sou mesmo festas de família, igreja e agora ele. Igreja? Era mesmo assim que eu queria, fogo. Só me gozam porque eu vou à igreja, vê lá. Desculpa lá, mas igreja não é comigo, só vou mesmo por causa da minha família. Não, não era bem a igreja que eu queria dizer. Pensa, tu, Belisa, até me atrapalhas o pensamento. És engraçado, mas olha, tenho que ir. Tenho trabalho da Uni para acabar. Vais para lá? Vais para a estação? Ah, então posso-te acompanhar também eu para lá, né? Mas tu não ias daquele lado? Não, vim só acompanhar o meu amigo aqui, estava a fazer um favor. Ah, ok. É, aqui o braço. Life spinning like a merry-go-round. 2 tons, 1 ride, and we're spinning slow. Running from police in their own clothes. It's still for them and free my clothes. Este é o Giló, irmão da Jurema. Giló quer dizer Shiba em crioulo da Guiné. O puto é tão perigoso a chibar que abriu a sua própria agência de chibaria. Este miúdo vai dar que falar. E agora estamos aqui outra vez. Mais uma vez. Vida do foco. Então, mas tu estás burro que um gato está a falar contigo, não estás atento, não estás a responder nada. Isso não irrita, boi. Um gato está a falar que as pessoas ficam a olhar para todo o sítio, menos para o sítio onde tem. Talvez. Está a ver um dengue aí? Não é um dengue, mas tu estás a ver fantasmas aqui. Quem é que está aí? Só não ter visto um dengue por aí. Isto deve ser das 1000 flexões que fizeste, devem estar a só. Che, como disseste, tinhas que o bico? Vais para lá? Mas a minha tia vem-me visitar, não podemos ir para lá nem.
Então, mas a tua tia já não tinha vindo? Já, mas essa é outra tia. Então, só uma tia que eu tenho. Fogo, estou cansadinho, cansadinho. Toda hora beijinho, beijinho, ofendido. É segunda e terceira mudanças. E achas que eu também não quero deixar a minha tia bazar, depois vamos ter uma noite só para nós. Cheio. E ela bazou quando? Não sei, ela comprou bilhete só de vinda. Isso vai demorar, não é? Yeah, mas depois quando ela bazar temos uma noite só para nós. Mãos, ui! Esqueci o meus mambos, mano. Esqueci a minha mala, mano. Como é que é? Você está andando aqui? Fogo, deixa para o meus mambos, mano. Pô, estamos aqui. Estava com boa depressa, vocês não sabem como é que é. Não tenho energia para sair. Estou com uma dor nas costas fodida, mano. Preciso de uma daquelas tailandesas com C1, aqueles finais felizes que eles falam, tá a ver? Cuidado, às vezes aparece um tailandês, gosta de vestir de gajo. Ataca um desses, tira o pau, vai ser coisa, vai ser final infeliz. Então não lembras do Sen? Quando o Sen foi à Tailândia, quando o Bubu apanhou o gajo com o Ladyboy. Mentira. A carreira do homem acabou. Che. Porra, cruz credo, e me livre, e me guarda, man. Porra, prefiro ficar com as minhas dores nas costas, man. Esquece lá as dores nas costas, pá. Então não tens aí água nessa tua mala. É pá, eu acho que vocês acabaram naquela hora que vocês estavam sem, mano. Ah, okay, o quê? Tu vieste aqui só com minas e armadilhas, nem uma água, nem um pão, nem nada. Não trouxe água. É pá, acho que o mamu já acabou, man. Tens que ligar alguém, man. Estás assim para mim uma coisa. É verdade, vou ligar o Branco. O Branco disse que estava a bater aí. É, vai, deixas-me louco este teu cheiro. Fogo, dá só um bocadinho, chega mais perto, que tem casa de arrebentar. Não, tu sabes que não vai acontecer nada até a minha tia bazar e temos a casa só para nós. Fogo, mas tem um beco, vamos lá, só um bocadinho. Um beco? Nem um hotel? Fogo, calma, coelhinha. Chega só mais perto, um cheirinho, pá, um cheirinho, um cheirinho, um cheirinho, um cheirinho. Cheirinho de quem, seu gordo? E pede também uma birra. Já, birra, birra, duas. Uma fresquinha. Tô. Fala bem, pedimos. Já estou aqui. Volta e apanha aí dois água no shopping. E uma birra, fresquinha. Aqui, olha para aqui. Umas birras para estes gajos, mano. Foda aí, já estou aí. Essa moça já está aqui. Oh, já está aqui, porra. Como é que é? Tudo bem? Fogo, este gajo numa má altura, Maui. Como assim, cheguei numa má altura? Porra. Já tinha falado contigo, mas tu não disseste para trazer nada. Não esqueceu, mano. Este gajo estava-me aqui distraído, então. Não, mas também não vamos estar a chorar sobre o leite derramado. Fazemos uma cena. Quem perder para cedo primeiro, vai buscar um copo d'água. Esse burro tem maneira que é sempre uma engraçada, né? Então, Branco, como é que foi o teu jogo? Não disseste nada, mano? O jogo foi um game, né? Ganhamos fácil. Opa. Esses magéis da tua liga devem ser uns fracos. Toda hora que você vem aqui, são bom jogo. Não, esses magéis, no meu tempo, não era assim. Não havia Maradona, não havia Mantona, não havia nada. Pau. Baza o shopping, ficar aqui ele vai com mentira e ser. Eu tenho vídeos em casa. Vou-vos mostrar o mambo então. Como é que é vocês também? Ah, vocês ninguém não sabem como é que era no meu tempo. Quando eu estiver no público, vou-lhes mostrar o mambo. Não, fogo, esses caras estão a demorar, mano. Fechou só. Logo hoje que eu tenho encontro com essa dama. Você não sabe cumprir o horário. Mas eu também o quê? Todos os dias, dama. E qual dama mais? Daí daquela dama que vimos no Shopping Center, grande bunda. Ah, sabes que eu tenho encontro com a amiga dela amanhã, né? Ah. Então, se quer amanhã já, um, dois para dois, ali rápido, já sabes. Então agora estão a mandar atrás. Não está. Essas também antes ficavam aí, que mandar boi de boca, diz só que os poucos corriam logo, tipo tens corona. Agora? Está bem, está. Agora é só chegar a meter logo. Está tudo fixe, já. Está tudo controlado, temos rapazes parados em Sraf, outros no Focos. Então, todos parados. É isso. E as vendas, como é que estão? Estão fixe? As vendas estão sempre a subir, mano. Mais dita está sempre a rolar aqui. Depois amanhã aqui temos mais bikes para entregar. É isso, mas não relaxem. Os gajos estão em permanência, estão a juntar forças para voltar, fico com o olho aberto. Só se voltarem para morrer, nós aqui estamos bem preparados. Agora vamos falar das coisas que interessam. São eles aqui, se fossem um thriller em Maryland. Então, qual é? Beef Maryland também? Se calar a boca e deixar ele falar, vais saber, né? Desculpa. Continua, Big.
Como eu estava a dizer, passou o senhor Speedy em Mel. Alguém matou o Pascoal. Pascoal? Mas o que é que isso tem a ver connosco? Epá, próxima pessoa que interromper vai levar tiro na boca. Não tem nada a ver connosco, mas a gente não sabe quem matou e o porquê. Já, fala. Epá, se quiserem eu posso arranjar um pessoal, vamos lá tomar conta daquilo. Tomar conta do quê? O problema aqui é que nós não sabemos quem são e nem quantos. Nós já tivemos que espalhar pessoal para poder cobrir Fox e Stratford. E para Maryland também seria bem arriscado. Mas também ficámos aqui à espera, não seria mais arriscado. Nós não vamos atacar, mas também não vamos ficar aqui parados. Chamem todo o pessoal que é firmeza para o Big e falar com eles. Já, vou ver aí pessoas aí, rápido. Já, também tem os gajos aí, já dá para tudo. Tenham só cuidado, só rapaziada firmeza mesmo, hã? Mais uma cena. Jay Blood, qualquer passo que o gajo der, dê-me o toque. Tranquilo, tranquilo. É, puto, o que é isso? Um almoço. O quê? Não, não. Tchau, tchau. Não. Boy, esse game tá violento. Violento aqui, mano. Tá tranquilo aí, pô. Tá tranquilo. Mataram o Pascoal. Peraí. Pascoal, o chefe lá do Morro Maryland? Esse mesmo, le bondaram. Que bondade é essa, pô? Bondade? Qual que é, pá? Bondaram o gajo, foi lá pra cima, bateu a caçuleta. Pô, aí, por que tu não falou logo aí, pô? Tem que uma linguagem de código aí, agiliza, mano. Qual é, mano? Eu falo da minha maneira, você não entendeu o teu problema. Os tugas inventaram a língua dele. Eu falo da maneira que eu quiser, queres que eu vou te explicar? Toma no cu, seu viado, fala língua de gente, pô. Vai tomar tu, cara. Vai, tá fazendo boca do Jay Blood? Falei, agora o comando já tá no olho no gajo. Aquele dia tava todo armado. Oh, mandar boi de boca. Que? Esse cara que você não pode ter mesmo, toma cagar. Tá a dar uma de 69. Eu não quero saber. 69, 69, eu vou ter mesmo. Eu vou meter uma resposta ali para o gajo para me limparem também. Não tem nada a ver com isso. Ah, também estou a brincar, também vou chivar mesmo. Não, não chives mesmo, sim. Eu não sei, ainda vão me matar. Nada. Agora amigo, ó. O Stuga que é o Stuga, não tem coragem de me corrigir. Hã? Você estava aqui, você que veio lá da favela dos buracos do Brasil, estava aqui me corrigir? Tá chorando, tá? Quer chupetinha, quer? Ué. Olha, já estás me irritar, já? Tá irritar, é? O que tu vai fazer, pô? O que tu vai fazer? Aí. Ainda faço o churrasquinho do Angolano aí, hein? Tu agiliza essa porra. Brincadão. Esse gajo do Psycho tá muito quieto. Aí, dá um toque aí no cara aí. Deixa lá ver, muito frontão. Chama aí o cara. Da chama. Então, o que é que está a passar com o Jay Blood? O que gajo está a subir com o mano para matar isso, para matar aquilo? Nada assim. Vê lá, seja o que for, certifica que está tudo certo, se desfazer algo nele. Sabes que ele é preferido do meu pai, né? Antes disso, temos que pôr o nosso plano em ação. Isto é muito agulho. Eu vou-lhe apanhar. Para tentar fazer mais com as pernas pode, corto-lhe logo. Falando em plano, quando os gajos verem me dar o guito, vou-lhes dar menos e vou dizer que o barão é que disse. Isso aí, quanto antes melhor. E quando é a guita que sobrar, o que é que a gente vai fazer com aquilo? Eu não quero saber, vai a todos os bufês do bar falecer e faz o que quiseres. Eu não tenho nada de dinheiro, eu só quero poder. Está super. What are you saying, bro? What's going on, man? What took you so long, man? Bro, what took me so long? Yeah. That shit down there is crazy, man. I had to hide in my sister's house for like 3 weeks. 3 weeks? For 3 weeks, bro. They took down like about 2-3 niggas. Yeah. Them guys from Focus, they got Stratford covered. Yeah, but don't worry. When they feel comfy, then we go there and we take back over. Let them have Stratford. So that's the plan? Yeah, that's the bro, plan. Bro, like, them guys got spotters everywhere. Plus, they got way more manpower than us. Don't worry about that. I got my cousin, so don't worry about manpower. Trust me. I'm telling you, it ain't gonna be easy. We lost Payne, Kruger, and Double Gun. Yeah. Fam, it's mad. You know it's what? First of all, I just need to send one of the youths down there to meet someone in Stratford. I've got it covered. Sure you don't want me to do that? No, I've got that covered. Yeah? You know what I want you to do? Look at this as a fucking vacation now. Yeah? Alright. Talking about vacation, I've got some bitches for you. Yeah, where them bitches at? Yeah? Come on, little come. One. Let's go, man. Come on. Porra, uma mesma estaleca mesmo a precisar, man. Oh, vai tudo, senhor. Pensei nessa birra o jogo todo. Não me saía da mente. Fresquinha bate. Tá, eu não sei como é que vocês conseguem beber esse xixi. Pá. O gajo está aqui a saborear a birra, está a falar de xixi. Mas parece xixi mesmo.
com esse gajo, até deixo ficar com você. Você é muito problema, jovem, né, para saber de coisas boas da vida. Você não entende, mano. Como é que é você então? Entender de xixi. Oh, pá. Mas esse gajo está aí a correr aqui. Ei, bravo, salve! Ei! Ei! Foda-se! Então! Treta! Chama o búfalo, estás a ver silentamente de onde? O que é que se passou? Com certeza deve estar fugido de algum buffet que ele não pagou. Treta! Um cota aí que entrou mal. Qual cota? Pai do madame aí. Metes com filha dos outros, queres mais do quê? Pois. Esse mano já sabes como é. Vamos bazar lá. Quem se cota? Vamos evitar. Evitar? Che, nós somos anti-montim. Esse não pode te fatigar, man. Vou já te avisar, ele não é pequeno. Espera aí, que é? Vamos lá, che. Vamos! Estão com medo, meu filho, pá. Pensa que um gato está a treinar para ti. Aí, estamos aí na paz, tranquilidade. Como é que você está? Tranquilo? Aí, estou vendo que não está muita desconversa não aí. Qual é? Qual foi? Diabo, sabes que o Pascoal morreu, né? Morre um, vem outro, morre um. Desde que alguém tem alguém para comprar produto, quer lá saber. Aí, chefia, agora tu sabe o que está lá no lugar do cara? Aí, essa porra aí. Eu nem sei de nada. O Cacho nem atende o telemóvel a tempo. Por que é que não ligas no Archibaldo? Como que tu sabes Archibaldo? Mas tu lembras no outro dia, estavas aí ganhando a moca, estás a falar do nome dele, boé de nada, boé de vezes. Não lembro. É isso, filha. Não lembra não, pô. Tava falando aí do cara, que o cara controlava todas as paradas aí, pô. Eu escutei também, pô. É. Eu não sei de nada. Olha isso, não, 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 não. Ei, ei, tu! Ei, onde é que tá teu pai? Onde tá teu pai? Calma, pai! Fujam! Fujam! Se eu pegasse aqueles cabrão hoje, eu rebentava com eles, já. Um por um. Mas eles vão pagar por isso. Eu vou pegar um por um, eles vão pagar-me por isso. Um por um. Eu juro para a vida das minhas filhas. Cabrões! Para os do caraças, não respeita filho dos outros. Vão ter de ver. Ah, desculpa aí, vai tomar o teu chupa aí, vai comprar o teu chupa aí. Foi um prazer trabalhar. Qualquer coisa eu te chamo, qualquer coisa eu te chamo, tenho o teu nome. Mas vai ter próxima vez, vou pegar eles um por um, um por um. Like a killers! Não, escutei também, chefia. Eu não sei de nada, ele nem atende o teu móvel. Estou à espera do número dele privado. Dando 10 mocas, Jonathan. Dando 10 mocas. Já, vazando. Ou tu trabalhas para mim ou trabalhas para ti. Tu és bem atrevido. Só estava a perguntar, mano. E vocês dois têm que cuidar. Eu não esqueci, vocês perderam o Jackson. Ô, chefia, aí. O cara... Oh, cala a boca, seu Zuka! Alguém falou contigo? Eu vou bazar. Não falas de foda-se então. Que porra é essa? Tu quer nos vacilar, porra? Tu quer nos caguetar, porra? Porra, por acaso, um vacilão por acaso desse, minha porra. Falha, meu. Um gajo está distraído, aí, cara, mano. Se o cara descobre que nós estamos trabalhando lá para o Archibaldo, cara, nós estamos fodidos, porra. Tá fudido. Fudido, porra. O cara vai nos matar, hein? Aí, atenção nesse bagulho, porra. Atenção nesse bagulho. Não vacila não, porra. Vambora, vambora. Tem que fazer alguma merda. Muito bom. Coca pequena. Os gajos acham que eu sou burro. Pensam? Eles têm a certeza que tu és burro. Mas eu não tenho a certeza. Certeza? Tu só bebeste tuas garrafas. Tu nunca ias falar do Archibaldo? É verdade, eu nunca ia falar do Archibaldo. Claro que não. Castro sim, mas Archibaldo? Nunca. Já, vamos matar estes gajos. Não. Vamos esperar. Vamos ver o que é que eles têm à pronta. É verdade. Vamos esperar. Vamos esperar. Finalmente esse burro mandou o número, foda-se. E não esquece de falar do Pascoal. Assim vamos saber se eles disseram alguma coisa do Archibald. Sim. Não vou esquecer.
Quem? Eu sei com o senhor. Archibaldo, rei dos reis. O único fornecedor de drogas em Blackfield City. Está foragido em Espanha, ele encontra-se em Portugal. A curtir umas belas férias. Afinal de contas, até um criminoso tem direito a férias, né? Mas mesmo de férias, ele vai controlando o movimento em Blackfield City. Que passa? Desculpa, chefe, te ligar diretamente, mas... Eu estou a tentar ligar a Castro há semanas, mas ele não atende. O telefone dele está desligado. Isso não é de Castro. Algo se passa com Castro. Te vou enviar alguns homens para ver o que passa com Castro. Foi isso que eu pensei também. Ele sempre atende o telemóvel. Mas vou lá verificar se o chefe mandar o endereço. Te vou enviar lá El Fagrinha, El Zeruela para a direção, a ver o que passa. Vale? Tá certo, chefe. Necessita algo mais? Sim. A razão que eu queria falar com Castro, o carregamento... que levamos para Maryland, não foi entregue a Pascoal. Coño, por que não ter entregue? Não sei, eu não fui pessoalmente, mas eu esperei uma hora, mas não vimos nada deles. Mas que merda! O mês passado perdemos o Jackson e agora Pascoal e Castro não contam este telefone. Chefe, eu também não sei, eu estou nas escuras. Eu liguei nesse número para tentar perceber também. Sabes que mais? Não hagas nada. Eu vou em 3 dias a Blackfield City, resolvo o problema pessoalmente. Sim, chefe. Puta merda! Me vou de vacaciones e tudo vale a merda! Destrói o telefone. Sim, senhor. E que é isto? Archibaldo, ouvi dizer que estás a ter problemas em Blackfield City. Quem eres? Calma, estou sozinha. Quero falar contigo e é do teu interesse. Deixa-lo. Passa. Que passa? Tens 30 segundos para que me hable algo de meu interesse, senão lhe pongo a bala em tua cabeça. O Pascoal desapareceu e fui eu que fiz-lo desaparecer. A esta hora o corpo dele está-se a desfazer em ácido. Quer dizer? Sim, fui eu que fiz-lo desaparecer. Quer dizer, uma das minhas miúdas. Tienes alguma ideia que has hecho? A qual era meu comprador? Trabalhava para mim. E por que o mataste? Dê-me uma razão para que não te mate também. Uma? Posso te dar mais do que uma. O Peine está morto. O Barão já não compra produto contigo. E o Pascoal já era. Eliminaste o Pascoal por quê? Para que tu queres trabalhar para mim? Eu não quero trabalhar para ti, eu quero trabalhar contigo. E sabes qual é a razão que eu eliminei o Pascoal? Ele queria gerar uma guerra com o Barão. E eu sei que isto não é o teu estilo. Como sabe algo mais de mim? Porque trabalhaste com o meu pai em Bilbao. Teu padre? Quem é teu padre? Sim, o meu pai, Saliu Mancaman. Eres a hija de Saliu Mancaman? Sim, Saliu Mancaman de Bilbao. Não me pode crer. Que grande estás. O tempo tem dessas coisas. Seu padre era como meu irmão maior. Seria um prazer trabalhar contigo. Quero necessitarias uma estrutura. Se não tivesse um plano, não estaria aqui. Tenho um projeto e uma estrutura. E enquanto falamos, as minhas meninas estão a cobrir todos os pontos onde o Pascoal vendia. E tu esticas? Sim, as minhas meninas. O único homem da minha organização é o meu irmão. E quando dominar Maryland por completo, elimino o Barão, que se recusa a comprar o teu produto. Será a única a passar em Blackfield City e eu serei a única compradora. Me encanta o teu plano. Creio que teremos acordo. Temos acordo? Creio que sim. Blackfield City está mesmo quente. Pascoal, patrão de Maryland, morre. Gloria Mancaman toma o comando de Maryland. E faz uma parceria com Archibaldo. Barão não dá a cara. Big e Zé António fazerem planos para acabar com o Barão. No meio desta confusão toda, os nossos amigos foram jurados de morte pelo Zé da Buraco. Será que eles escapam? Vamos checar no próximo episódio de Tech Team. Nossa, me peguei-se que esputo hoje metade de gelo propa. When they first moved into town, they moved everything around. They're better than before, and they're here to run the show. Now it's time to show the world. Are you ready, boys and girls? Now we're rising to the top. You know the grind never stops. They're really here. Tag team's back.
here to stay, they're really here. Here to stay, here to stay. They're coming back. Tech team's back and better than before. They're coming back to run the show, run the show. Mano, esse tem os dias contados. Sabes que mais, mano? Olha, passa ali no chicken shop, pega-me duas peças de galinha com frango, maionese. Ah, mas estás parvo, que eu sou DJ Blood então, estás esquecido de ter um som? DJ Blood aqui. DJ Blood aqui. Quê? Estás a falar no lugar do Barão, né? Não, no lugar do Nigga Cash ou do Big. Mas isso aí está porque estamos a pensar, ei, foda-se, caralho, mano. Dizer aquela cena. Ei, o gajo não quer fazer, o gajo não quer dizer o mal. Come on, come on, deixa ele, mano. Nós estivemos em guerra há pouco tempo, ainda podem estar aí por aí. Tentado, com toda a força mesmo. Mas. Não, claro, podes. O que se passa com isso? Só fiz o que fiz porque. Obrigado, obrigado. E não vai abrir. Yeah, he's supposed to drink it. Mas aqui ias cortar logo. Só estão na demanda dele porque o gajo paga bem. O que temos que fazer é meter os gajos fodidos. Eu e a Carol. Depois a Carol. Indindinha, senhor, indindinha. Indindinha. Indindinha, senhor. Tu não sabes a tua sobrinha. Fala. Tu não sabes. Porra. Mano. Porra. Oh, João, por que tu és parte da merda? Não podia. Não faz isso. Tô demais. Yeah. Agora que esse cambuta rapidão parou de falar. Fred, então, tu estás maluco, Fred? Não. Então, Ju, vem pula de hora, né? Não, Ju, que ele vacarou. Que ele vacarou. Mano, és tu, mano, és tu! Como sou eu? Da missa! Da missa, caralho! Levanta o nosso irmão! Lindinha! Cidade só para vir à missa, pá! Em terceiro! Viste ver? Não, você não! Não, não te não, fiz mal, então! Vais falar, mas sem mentiras, faz favor! Opa, Jackson! Esquece! Abo Jackson Muri! Ele dizia que daquela vez, que ele disse que eu era muito linda, elogiado. Fala, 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 concentração. Abraço, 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 abraço. Calma, caralho. Você está comigo, caralho. Está conosco. Estou te falar. Mas puta, a pessoa também fala também, né? O nosso coletivo. Não faz isso, mano. Oh, mano, chato, mano. Ah, tem Fred. Porra. Esse Wii também faz. Estou? É parte. Esse teu nariz bem grande está aqui só respirador do meu ar. Graças a Deus! Fica aí, fica aí, fica aí! Agora vou embolhar o caralho! Fica aí, fica aí! Cara, deixa eu te falar! Tá maluco! Vira, vira, vira! Vira! Fala, desliguei! Aristides! Vem desligar! Aristides! Aristides! Che, esse meu dia já está a abusar! Hé? Você? Quem falou? Quem falou? Você tem que começar a rir, você... Xê, esse mandio já está a abusar, hein? Ih, ih, quem falou? Oh, você é meia-noite. Você tem que começar a rir, porque assim uma pessoa da sua... Porque o seu nariz bem grande está respeito do meu ar. Olha! Ah,
Putz, o passa ali mais. Essa atitude desse gajo. Continua. Vai, Karina. Nós não sabíamos. Não fala assim com ele. Você, olho bem grande. Nós estamos a ter aqui uma missa, está bem? Na minha casa, vocês estão de brincadeira. Como eu morreria anteriormente, eu não sabia lá raras do com a educação. Claro. Vamos dar a vida. Vocês também vêm aqui fazer barulho a essa hora. Eu não me lembro do tempo, eu não me esqueço, cara. Mas olha, desculpe, você mora mesmo nisto? Desculpa, tem que ter. Mas olha, desculpe lá, você mora mesmo. O quê? Então, eu estou a fazer melhor. Tem foto? Eu acho que tu conhecias. Esse cumprimento é demais, cumprimento é demais. É esse, mas é? É o bandeiro mesmo. Dá-lhe vida. Essa é a minha última birra, vou dar a minha última birra. Só é isso, é para o Jackson, é para salvar. É para Jackson. Foda-se, então. Ah, vamos comprar a roupa e depois vamos lá, então. Ok, é meia hora, encontramos aqui. Ei, não esqueceram-se que eu não tem que ir na escuridão. Já already have the plan in motion. We meet some people in the station and we go up there. Ready when you're going.